Fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos em mais um vídeo aqui no canal. Para você que é novo e não me conhece, muito prazer, eu sou o Theo. No vídeo de hoje eu vou testar e mostrar para vocês, na prática, o cortador de cabelo da Philco School Pro. Eu tô aqui com a caixa dele, eu vou abrir para mostrar para vocês todos os acessórios. Mas antes, deixa o gostei para poder me ajudar, se inscreva no canal se for possível, deixa seu comentário para qualquer dúvida. Será que vale a pena a gente comprar esse equipamento aqui para cortar o cabelo em casa? Então se liga só nesse vídeo para ver se realmente vale a pena, se funciona ou não. Bora! Então, pessoal, agora eu vou abrir aqui a caixa e mostrar para vocês o que vem dentro da Philco School Pro, cortador de cabelos. Bora abrir aqui e conferir o que tem dentro dessa caixa. Bom, tirei aqui da caixa. De cara, temos aqui o manual de instruções. E aqui dentro, todos os acessórios do equipamento. O óleo, uma escovinha para limpeza, os pentes, a máquina, a bateria e o carregador. Eu vou tirar aqui a máquina para mostrar para vocês, mais de perto. Ó, ela tem uma cor bem bonita. A bateria dela, ó. Ó, a bateria encaixada. É só vocês verem um contato lá dentro, tá vendo? Douradinho. Essa parte aqui prata da bateria, então é só encaixar dessa posição, ó, nessa posição, né? Ó, bateria encaixada, ela já vem com um pouquinho de carga, ó, ligou. Aqui nessa parte da frente do equipamento, aqui ó, a gente tem algumas regulagens, né? Ó, o pente dela aqui atrás, a lâmina dela que traz douradinha. Essa parte aqui da frente branca, ó, a gente gira aqui, ó. Não sei se vai ter como vocês terem uma noção. Ó, ela vai subindo, tá vendo, ó? Ó, essa daqui tá o 0,8 milímetros, ó. Acredito que seja isso mesmo. Aí a gente abaixa, ó. Coloquei aqui no 2 milímetros. Ó lá, ela ficou desse jeito aqui. Os detalhes aqui, ó, essa parte que roda. O botão liga e desliga. Aqui Philco, tem uma logo aqui bem bacana, né? A parte de baixo da bateria. A parte de trás dela é assim, não pode molhar, tá? Aqui já tá até informando. Cortador de cabelo, School Pro, bivolt, atenção, né? De 2,4 volts e pelo jeito isso daqui é a bateria de 1200, se eu não me engano, né? Então, pessoal, agora terminamos aqui de utilizar. Eu vou ensinar vocês
a como você retirar essa parte aqui e colocar novamente. Muita gente tem essa dificuldade, principalmente que no manual não fala. O manual fala que é para a gente só empurrar isso daqui, né? E ele sai. Ó, tudo bem. Aqui a gente já fez a limpeza depois da utilização. E para encaixar é a pior parte, que a pessoa fica tentando, não consegue. Qual é a dica que eu tenho para dar para vocês? Ó, é só você colocar a máquina aqui no 2 milímetros e agora é só encaixar aqui, ó. Você vai pegar essa pontinha e colocar ela assim, ó. Colocou, tá vendo? E só empurrar para frente, ó, que ela encaixa. Só que ela tem que estar aqui no 2 milímetros, tá? Se ela tiver em outros milímetros aqui, ela não vai querer encaixar de forma alguma. E essa parte não tá no manual, tá? Então, é bem fácil. Ó, tirei. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. 8 milímetros. Aí essa parte aqui, ó. Essa parte preta, eu vou colocar no 2, ó. Ó, ela baixou, viram? Então, como ela baixou, então fica fácil de encaixar. Show? Então, pessoal, me diz aí o que vocês acharam da maquininha, utilizei aqui no cabelo. Eu tentei mostrar o máximo possível para vocês. Aprovada, recomendo demais. A maquininha, ela corta super bem. Mostrei para vocês como faz a remoção, né, do pente, depois para encaixar novamente. Espero que vocês tenham gostado. Deixo com você para poder me ajudar. Qualquer dúvida, deixa aqui embaixo, nos comentários, que eu respondo todos vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo aqui no canal. Tchau!